Oi, Sol. Mari, eu sei que a mamãe e o papai não estão entendendo. Na verdade, nem eu tô entendendo direito, que foi tudo muito rápido, sabe? O que você tá fazendo em casa essa hora? Você não tinha que estar na sua aula de dança? Eu saí. Como assim saiu? Faz tempo. Desde que você foi embora, meu pai me tirou de tudo quanto foi aula. A gente vive se privando de tudo, só juntando dinheiro pra pagar a dona Nilta. Olá. Oi, meu amor. Oi, pai. Malas prontas. O quê? Você vai comigo pra fazenda do Laerte? Mas você não convidou? Não, claro que eu convidei. Nós vamos. Ah, então ótimo. Pronto, é só trocar de roupa e pegar o carro. Isso, a Lurdinha vai com a gente. Ah, ótimo. Ótimo. Eu só preciso passar em casa pra pegar umas roupas, tudo bem? Claro que tudo bem. Vai, Glauco. Claro, passamos. deve ser um saco essa fazenda, mano. Será? Mais popular impossível, hein, Jatobá? Vem cá. E a Vera? A Vera? Calculei mal, Stallone. Mas acho que não errei no diagnóstico. A Vera se arrependeu de não ter ficado comigo. Dói, mas eu vou ter que esperar ela se desiludir de novo. Quando ela se desiludir com esse tal de Elinho aí, ela perde a defesa. E aí sim, é hora de eu chegar. Chegar e levar, né, Jatobá? Olha, tô marcando minha mudança pra sábado, hein? Pô, então vamos ao shopping fazer as compras dos móveis? Não, hoje não, hoje não. Eu tô planejando uma outra coisa aí. Então vamos lá. Dá um abraço lá em cima, vai. Em cima o braço. Cruza lá. Cruza, puxa você pra cima. Respira. Aí. Tá vendo? Tá vendo o que acontece quando você solta a mão da tua mãe, tá vendo? Não pode sair de perto da gente, Flor. Tem que ficar segurando a mão da gente. Tem nada. É pra nos perder outra vez. Você gostou de ficar perdida? Gostou? Olha quanto perigo você passou por aí sozinha. É, se não fosse aquele homem mergulhando aquela hora da manhã, que Deus o guarde. Você podia ter morrido afogada dentro daquele mar. A gente tem que agradecer a ele. É, o policial que trouxe a Flor deixou o telefone e o nome dele pra gente ligar. O nome dele é Jatobá. É, isso aí, Jatobá. O susto passou, graças a Deus. E ele disse que eu posso sair na rua sozinha sim. O quê? Que eu posso sair na rua, que eu posso estudar, que eu posso fazer uma porção de coisa que vocês dois falam que eu não posso fazer. Ele tava variando, Flor. Ele disse sim. Só pode estar brincando com você, só pode ser isso. Sabe o que ele disse também? Que eu posso ser advogada. Se eu quiser, eu posso escrever um livro. Que eu posso fazer festa. Posso fazer tudo o que ele faz. Sujeitinho, safado, fica botando essas besteiras dentro da sua cabeça. Mas olha que ruindade. A Flor está? Jatobá! Olha, Sol! Sol, olha que lindo, Sol! Você jura? Veste, Sol. Veste. Veste pra gente ver. Veste, veste. Veste. Ai, veste, veste. Veste, veste, veste. Ai, veste, veste. Olha, Sol, olha. Olha. Cadê o véu? O véu. Tá aqui, tá aqui. Chora.
Eu já falei pra você, a casa tem que parar de botar o feijão da mercearia. O seu Gomes vai brigar, menino. Já falei. Pega o caminhão pra gente ir embora, vamos? Dá essa comida, Mari. Ai, vem com a mamãe, vem. Vem com a mamãe. Vem, a casa. Eu sei que vou.